Olá, Oi, Nelson Rubens. Ribeiro! Você que brilhou muito em várias Oi. Novelas, você realmente se consagrou como atriz também. Mas você continua sendo a primeira Obrigada. Musa do Brasil, do Fantástico, você saindo daquelas águas da abertura do Fantástico. O Alexandre Rogério, Frota... Rogério, vai! Vai, Rogério! Vai, Rogério, a Rogério vai como ser é agora. Que era? Como é que ela saía da água? Como ela... é que saía? Como é que ela saía da água? Ficava de quatro? Ela tá fazendo, Rogério, olha lá. Fantástico. Vai, Rogério. Vai, Isadora. Como é que você fazia, Isadora, no Fantástico? Tia. Tá com a música, vai. A gente tá no clima aqui. Vai, Rogério, dá um show. Ah, vou de novo. Eu já fiz uma vez. 74 anos, minha filha. Levanta, Rogério. Isadora, dorme. Isadora dando. Ela vai pra fazer. Isadora, você tá fazendo? Vai, Isadora, vai, sai das águas do Fantástico. Isadora também não tá aguentando. Você é maravilhosa, tá muito só bem, aqui mesmo segurando pra com isso, frota meu. Aí o microfone. Rede TV! Rede TV, bastidores do Carnaval 2017. Gente! Ó, obrigada, Isadora Ribeiro. Daqui a pouquinho você volta, então pega mais famosos pra gente.